Se você curte esse tipo de conteúdo, comente, deixe um like, se inscreva e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos. Thank you.
nova música, Vagalume na Teca! Alright! Mas tudo vira rock. O improvável, né? Não, pra você tudo vira rock. Grande sucesso da banda Catarro! Vagalume na Teca! Vagalume na teta! Lá vem ele, ó. Meu amor, como é que ele entrou aqui dentro? Me fala. Você viu que é iluminado? É, amanhã a gente mostra mais do riozinho. Na hora que a gente foi pra lá, o sol já tinha se posto. Tava um pouquinho nublado. Mas amanhã vai estar um sol, daí a gente consegue gravar melhor. É isso aí. Tô com sono já. Eu também, tô morrendo de sono, de cansaço. Boa noite. Boa noite, gente. Se você curte esse tipo de conteúdo, comente, deixe um like, se inscreva e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos. Até o próximo episódio!